Olá pessoas, eu irei falar o que o Wacom 5075B Plus oferece e fazer uma leve comparação com o meu teclado antigo. Bom, ele é um teclado 75% que à primeira vista aparenta ser mais simples por ser feito de plástico, porém ele possui a estrutura Gasket Mount, que possui vários layers que ajuda tanto na digitação como na sua qualidade sonora. Ele possui teclas em PBT e também em Double Shot. Eu percebi duas grandes diferenças comparado com o meu teclado antigo. A primeira foi a sensação ao toque, que é mais suave e macio. E a segunda é que o material em PBT possui mais dificuldade em acumular gordura dos dedos. Então eu passo mais tempo sem precisar limpar o teclado. A minha versão possui o switch V3 Pro Cream Yellow da Wacom, que é um switch linear de 5 pinos. Ele possui uma bateria de 3.000 mAh, que está durando praticamente uma semana com os LEDs desligados. Vale a pena ressaltar que eu não percebi nenhuma diferença dele cabeado para a conexão 2.4 GHz. E ele também possui esse knobzinho de volume que ao clicar você consegue aumentar e diminuir a intensidade do brilho do LED. Bom, esse é o software dele. É um software bem completo, na qual possui várias opções, principalmente a de luz, que você pode escolher e também customizar os LEDs do teclado. Também na área de botões você consegue colocar comandos e atalhos no seu teclado. Como no exemplo, na tecla Home eu coloquei Alt número 3, que no caso vai fazer coraçãozinho. Então toda vez que eu apertar, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curte se você gostou, comente o que você quer ver aqui, ou suas dúvidas. E eu vou deixar vocês com a gameplay meio SMR aí no final. Valeu!